Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Vini. E galera, no vídeo de hoje tem muita novidade. Vou estar tá falando com vocês sobre a Pro League, que é dia 20 aí, que vai estar tá sendo a grande final. E também algumas outras novidades, a arma royale e tal. Então, assista até o final pra não perder nada e bora lá. Então, galera, como vocês sabem, chegou aí hoje esse mini evento, esse evento aí da Pro League, da Pro League 2. Que ele tá acontecendo de uma forma que a gente ganha alguns tokens por login e também por, como é que fala, fazer eliminações se não me engano. E aí você junta esses tokens, você pode trocar por salas personalizadas, pode trocar por tickets, por uma skin de arma permanente ou até cartão de, de mapa, de token, essas coisas porém o evento provavelmente não vai ficar só aí ele vai ter mais algumas premiações como foi no ano passado além de o, das premiações que tiveram como cubo mágico e algumas caixas de arma a gente também teve o evento né que estava dando ninja azul que pouca gente ganhou e foi um adicional aí no evento esse evento aí é, provavelmente no dia da live em si, que é no dia 20, vai ter alguns prêmios adicionais para quem assistir. Igual da última forma que a gente ganhou alguns prêmios por, pelo códigozinho lá. E a galera tá com um hype muito grande sobre essa final. Porque todo mundo tá acreditando que a gente vai ganhar algum item muito bom. Tem muita gente comentando aí sobre o cubo, porque foi o um item que ela deu ano passado. E muita gente já perguntou no Facebook. Ela disse que não pretendia dar agora. Mas aparentemente vai ser um prêmio muito bom. Eu acredito que não vai ser o cubo em si, porque ela já deu no. no ano passado não. Foi no semestre passado. E eu acredito que ela vai dar algum item que a galera esteja muito hypada. A galera está acreditando em duas outras possibilidades. Até que o Air e a calça angelical. São os palpites aí que estão mais é, falados na comunidade. Comenta aí o que é que você acha que a Arena dá, vai dar no caso. Eu tenho quase certeza que vai ter sim algum prêmio por código para assistir a final. A gente só resta aí saber qual é e eu acredito que vai ser um prêmio bom, porque a final da Pro League é, querendo ou não, um grande momento, vamos dizer assim. Outra novidade é o Arma Royale. Que vai estar chegando amanhã. Muita gente tava perguntando qual vai ser. Vai ser a skin da MP40. Que tá lá no, na tela de carregamento. A skin elétrica. Ela combina com a roupa elétrica. Que tá no Sorte Royale. E depois, nos próximos a Royale, a gente também vai ter. A da terra e a da água. A da água tá muito bonita, eu vou estar tá mostrando para vocês também aqui no final do vídeo. Na minha opinião, uma das skins de arma da SCAR, que vai ser da SCAR mais bonitas que eu já vi. Então vai estar tá chegando hoje meia-noite ou amanhã, você que sabe. Logo quando virar aí o dia, a gente vai estar tá tendo acesso a essa nova MP40. Então é uma skin bem bonita e ela tem o mesmo efeito da AK, que ela começa normal e depois ela tá tipo um choque. E ela ganha o formato da skin. Comente se você gostou se você vai estar tá tentando pegar. Eu tô com seis tickets guardados, vai que eu dou sorte de ganhar. Espero que eu dê uma skin bem bonita até. Também quero falar com vocês, como eu disse, da questão da skin da Scar, que muito provavelmente vai ser um arma royale logo após esse aí. Ou depois do da M4A1 que tá da skin da Terra, né? Então vai estar tá aparecendo pra vocês aí também a imagem dessa skin, que é uma skin muito bonita mesmo. Eu curti demais essa skin, ela tem um efeito de água e metálico ao mesmo tempo. Tá aparecendo para vocês agora. E o nome dela é Scar Elemental de Água. Como vocês podem ver, ela tem meio que uma parte prata. Parte preta, uma parte que parece mesmo que é pura água. Então eu curti demais essa skin. Ela vai estar tá chegando no Arma Royale. Ou se a não quiser trazer em alguma outra forma, mas eu tenho quase certeza que vai ser o Arma Royale também, igual foi no Apocalipse. Mas essa foi a novidade de hoje, galera. Se você gostou, deixa seu like. É muito importante. Divulga para um amigo. Comenta aí o que, é que você achou. Que ajuda aí em todos nós. Mas é isso aí. Qualquer novidade, eu vou estar tá atualizando vocês, como sempre. É nós valeu. Falou!